Estamos começando os treinos aqui em Spielberg, marcando o início do Grande Prêmio da Áustria. É natural que haja muita atenção voltada para os pilotos, mas também é muito importante que os mecânicos façam tudo certo, já que o menor erro pode custar a corrida para a equipe e um de seus pilotos. Esses profissionais são muito meticulosos. Eles treinam e aperfeiçoam tudo o que fazem. Não pense que eles não sentem a pressão como os pilotos. É um momento tenso para toda a equipe. Chris deve ter falado das peças novas que chegaram da fábrica. Bem, elas estão instaladas e prontas para funcionar. Espero que resolvam. Vamos mexer nos ajustes do carro. Não vai ter muita borracha na pista. Tenta pegar leve nas primeiras voltas. Thank you.
trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Combustível para cerca de 3 voltas. Esperamos chuva em 10 ou 15 minutos. Motor ligado. Estamos prontos. Thank you.
espere ver chuva daqui a 10 ou 15 minutos. Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Atenção, pessoal. O carro está saindo. Está entre os 10 melhores agora. Continue assim.
para cerca de 3 voltas. Acho que a chuva vai chegar logo. Vou manter você informado conforme as condições mudarem. Sei que é tentador se concentrar totalmente na corrida, mas deveríamos reservar um tempo para executar a simulação de classificação. Tente executá-la antes que o terceiro treino livre termine, se puder. Tudo pronto. Todos afastados? Carro já para a pista.
volta coloca você no topo do grid.
Teremos uma pancada de chuva fraca por 15 minutos, que depois passará para condições de chuva forte. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1,7,8. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Nunes, Vettel e Sérgio Pérez. Se o treino de hoje servir como termômetro, vamos ter um fim de semana excepcional para a Fórmula 1.